Olá pessoal, aqui é o Tiago, sou o Borla, então aqui é mais um episódio de Uncharted 3 Remastered, ou remasterizado, como queiram chamar, ia dizer o remasterizado. vamos então continuar do ponto em que parámos no último episódio, bora lá e vamos a isso, com Estão a Helena tentar encontrar o rastro de e Francis o Drake, temos de ir para a parte velha. Sully. Então esta é a parte nova? Bem, é muito relativo. A cidade foi fundada há pelo menos 3 mil anos. Ok, então vai à frente. Ok, bora lá. Pessoal, se por acaso são novos por aqui, estamos juntos, inscreva-se no canal, salve vídeo novo todos os dias, temos mais de 1200 vídeos neste canal. Fazemos lives também 3, 4 vezes por semana no nosso canal secundário, Tiago MCC Gamer. Vou deixar o link aqui no, na descrição deste vídeo. Portanto, se quiserem trocar uma ideia comigo, falar um pouco comigo, estamos juntos, apareçam por lá. E vamos continuar aqui em Uncharted, bora lá. Muito bem, ali. Vem aquela torre ali à frente. É ali que começa a cidade velha. Temos de conseguir chegar até lá. Ok. Então bora lá, Helena. Salam. Salam. Eu quero um salam, se faz favor, para levar, Ok, para comer por aqui. agora. Então, meu. Um salam, meu, para comer. Agora. Então. És muito estúpido. Bora lá, continuar. Muito bem, agora portem-se como deve ser. Sim, senhora. Não, a sério. A polícia tem patrulhas por todo o lado e não queremos levantar quaisquer suspeitas. Na boa. Vamos atravessar o mercado. Então. Enfim. Mete-se à frente das pessoas, não diz nada. Como um otário, esta senhora. Ah. Ok, parece que eles têm a rua fechada. Vou ver o que posso fazer. Vocês os dois ficam aqui. Ok. Ei, Samahuni. ela continua a usá-lo? Ah, sim, pelos vistos é uma ajuda nesta parte do mundo. O que é que isso quer dizer? Eu não sei. Então? Ok, não adianta. Eles não deixam passar ninguém. Ei, vamos tentar por aqui. Eu conheço outro caminho. Está certo. Bora lá então. Quê? Não percebo. Então, Drake, mosquito. Ok. Continuando. É, está trancado. Então. اسمح لي. ها؟ نعم. من فضلك افتح الباب. طبعا طبعا تفضلي. شكرا. Obrigado. تفضلي اختي. Ok, obrigado. Ainda bem que vieste connosco. Sim, é sério. Para já este episódio começou de maneira lenta. Então, bem ou não? Está calor, não é? Acredito que sim. Ah, ótimo. Mais polícias. Pois, parece que também não vamos conseguir passar por aqui. Vamos ter de encontrar outro caminho. Já sei. Vá, ok. Deixa comigo. Dá para subir aqui, não? Outro caminho. Olha ali. Ei, aqui para cima. Tem de haver outra forma de passar. Eu é que tenho de descobrir tudo, é? Venham, sigam-me. Pai, então. Vocês estão bem? Sim, estamos a caminho. Deve ser para cima. Pessoal, eu acho que não devíamos estar aqui. Ah, vá lá. Só estamos de passagem. Vai correr Olha um bem. Eles não tesouro! importam nada. Ok. Ok, aqui vamos nós. Mais uma escada. Vai. Ok.
Vê? Ali embaixo. Aqueles edifícios já tinham centenas de anos quando o Francis Drake era vivo. Certo. Bem pensado. Ei, Nate. Hã? Talbot. Ah, quem? Sério? Ele tem o caderno. Claro que Cutter. Ele tinha de aparecer, não é? Quê? Espera, quem? O Charlie Cutter? Agora não. O Sully pode explicar tudo. Ei, espera lá. Vemo-nos lá embaixo. Ok. Para lá. Vai. Bora. Vamos. Isto cheira uma armadilha. De certeza que é uma armadilha. Claro que é uma armadilha. Não podias deixar-nos em paz, pois não? Anda cá. Não se perdeu tudo. Apanhem-no. Ok, bora lá. Olá, rapazes. Vai. Muito bom, Nate. Oh, maluco, a sério, um grandalhão. Já eras, mano. Para que insistes, meu? Já eras. És muito lento para mim, meu. Adeus, otário. Vou com um peixe em cima. Lutar ao som deste som, desta música. Ela! Primeiro golpe que me dão. Ei, anda lá! Bora lá! Por aqui! Rápido! Ok. Aqui para baixo. Ah. Ok, vamos lá, por aqui. Rápido! Oh, maluca, tu ser rápido, meu! Queres que eu te faça o quê? Posso pegar num carro? Ei, por aqui! Sinceramente. Desnecessário! Alguém me vai dar informações? Quem eram aqueles tipos? E o que é que o Charlie tem a ver com isto? Ele estava a trabalhar connosco. Espera, estava? Ele está morto? Não. Ele e a Chloe. A Chloe também? Sim, mas eles desistiram quando o Cutter partiu a perna. Partiu a perna? Teve sorte de não partir o raio do pescoço, uma queda daquelas. Ele está bem. Partir a perna e por pouco não morrer queimado, eu também teria desistido. Não estás a ajudar. Ok, diz-me lá. Realmente. O que é que vocês estão realmente à procura? Disto? Anda cá. Sully, olha para isto. Acho que os desvistamos. O que é que tens aí? Parece que viemos dar direitinhos à entrada secreta. Ora, que linda menina. Bem, eu não vou descer sem algum equipamento. Vai falar com o vendedor de tapetes lá fora. Não, pistolas, armas. Ele, na verdade, não é um vendedor de tapetes. Ah, pois. Também já tinha percebido isso ali. Ei, tu vê lá se tens cuidado, ok? Já. Yeah. Sinceramente, okay, mas por que não foste perguntar esta história disso? Os tipos não estão cá para fazer uma pesquisa. Eita, histórica. Eita, maluco, o que é que se passa aqui? Isto
Isto tem que ver com a tal Marlow, certo? Sim, mas... Olha para isto. Eu percebi, finalmente. E é tal como eu tinha dito. Isso... levou-nos a isto. E isto trouxe-nos aqui. Há um buraco no chão. Bem, é uma vida fascinante. Vá lá, admite. Tu adoras isto tanto quanto eu. Não. Não, isso já acabou. A sério? Ok, então. Porquê é que não vais embora? Ah, eu? Eu ir embora? Que engraçado. Caçadeiras? Por que não? Pá, o que há? Mas que... O quê? Ele só tinha duas. Ótimo. Ok, ajudem-me lá com isto. Ok. Pronto? Poças. Que piada. O quê? Porque é um poço. Vamos. Ok, pessoal. Entrada secreta para o quê? Capítulo 11, em cima como em baixo. Outra sem resposta. Bora. Esperavas algo diferente? Então, para a escada, otário! Não! Olha a escada aí. Estava difícil. Ok. Ok, está tudo bem. Podem descer. Onde é que nós viemos ter? Já agora. Que sítio é este? É só uma cisterna. Acho que vamos descobrir. De certeza que é aqui? Sim, tem de ser. Então, e afinal, o que é que Sir Francis veio cá fazer? Estava numa expedição secreta para a Rainha Isabel. Pois, para encontrar a cidade de Ubar. Sim, a Atlântida das Areias. Aqui? Por baixo da cidade? Não, fica no meio do deserto de Rubalcali. Este sítio só nos diz como encontrá-la. Supostamente. Uh-huh. Eita! Sabem, eu conheço este sítio. Esperem um pouco. Isto é o que o Francis Drake tinha desenhado atrás do mapa. É mais um puzzle, a sério. Nada bom. Ei, vejam lá. São os mesmos pilares. Ok. O Francis Drake deve ter anotado isto quando cá esteve. Diz aí como encontrar a entrada? Não é evidente, mas acho que eu consigo decifrar. Estes buracos devem ser importantes. De certeza que só temos de encontrar a certa. E como é que vamos fazer isso? Há muitos buracos iguais nesta sala. Bem, tem de haver outra pista. Procurem, falta alguma coisa. Olha aí, será que é assim? Pode ser. Há aqui um tipo de alavanca. Não. Espera lá. Ei, Nate. Há uma mensagem gravada nesta parede. Qual parede? Onde é que tu estás, maluco? Estás aí. Está escrito em enoquiano. Deve ter sido feito pelo Drake. Consegues decifrar? Vou tentar. Ok. A lua vai mostrar o caminho. A lua? Aqui embaixo. Ha! Eu não vou ficar neste sítio até anoitecer. De certeza que é um enigma. Vou anotar isto no mapa. Tu vais marcar o mapa de 400 anos do Sir Francis? O quê? A lua não se importaria. Mostrará o caminho. A lua. Como assim? A lua mostrará o caminho. Black, Female, Mercy, Water, Moon. Ok, a lua. Algum destes... pilares? Diz-te alguma coisa? Sim, acho que sim. Postes, ou sei lá, tem uma lua desenhada? Estou completamente perdido. A lua.
The Moon. De ser mais ou menos neste ângulo, mas acho que não é aqui ainda. Acho eu, sei lá, nem sei, estou apenas a supor. Quer dizer, será que tem de ser ali? Alguma ideia? Calma. Ele marcou três pilares, por isso acho que devíamos puxar três alavancas. Ao mesmo tempo, eu não vou pôr a mão em nenhum desses buracos. Ok, só temos de puxar as alavancas ao mesmo tempo. Só ao mesmo tempo, isto não vai dar em nada, certo? Não parece que faça alguma coisa? Como assim puxar ao mesmo tempo? Para isso, primeiro temos de descobrir quais são os pilares, certo? Ai, maluco, a sério? O que é que estás a tentar fazer? Estou só a tentar alinhar o mapa com os pilares nesta sala. Mas falta encontrar o sítio certo. Só tenho de encontrar o sítio certo. E se te colocares naquele símbolo da lua? Ah, ok, então a lua. Isto é uma lua? Sei lá agora se isto é uma lua, mano. Parece-me ser uma lua. Parece-me ser uma lua. Não me parece ser nada. Parece-me ser uma lua. O que é que estás a tentar fazer? Estou só a tentar alinhar o mapa com os pilares nesta sala. Olha, amiga, estou a ver onde é que está a lua. Encontrar o sítio certo. Só tenho de encontrar o sítio certo. E se te colocares naquele símbolo da lua? Obrigado pela... por dizeres exatamente a mesma coisa. Ah, olha ali. A lua é aqui. Então, se eu ficar aqui... Ah, olha ali. Devem ser estes três, não? Penso eu. Será assim? O que é que estás a tentar fazer? Estou só a tentar alinhar o mapa com os pilares nesta sala. Mas falta encontrar o sítio certo. Só tenho de encontrar o sítio certo. Não parece que faça alguma coisa. Símbolo da lua? Amigo, isto é uma lua, certo? E eu estou em cima do símbolo da lua. Não é o símbolo da lua, é. Ah, é aqui, maluco, olha aí. É isto. Sully, vai para aquela coluna. Elena, ficas com a da parede oposta. Eu fico nesta. Ok, ponham a mão e procurem a alavanca. A sério? Acho que devemos puxá-las ao mesmo tempo. Mas se estiveres errado? Sim, até gosto deste braço, Nate. Estou sempre a usá-lo. Mete a mão. 1, 2, 3. Tá. De certeza que é essa a alavanca. Ui, são. Parece ser. O que é que eu disse? Finalmente, meu. Sim. Ok. Espantoso. Ah, ok. Mas porquê guardar segredo durante tantos séculos? O que é que a rainha esperava que o Drake encontrasse? Não temos a certeza. Tesouros, acho eu. E que mais? Riquezas enterradas de uma civilização perdida. Mas nunca é assim tão simples, pois não? Raramente. Então e aqueles palhaços de fato preto? Eles devem estar à procura da mesma coisa, não? Yeah. Sim, são homens da marca. Escolhe tu. Eita, maluco, o que aconteceu? Para cá? Podes crer, mano. O que é isto, não sei. Parece uma espécie de mecanismo. Sim, é. Mas alguém espalhou as rodas dentadas pela sala. Achas que foi o Sir Francis? Quem sabe? Ok, vamos tentar perceber isto. Estamos presos aqui até perceber isto. Então, ai, para colocarmos ali, ok. Ai, maluco. Não, parece ser aqui. Não. E aqui?
Não, então... Sei lá. Ai, o que é isto, meu? Vai, apanha isso. O que é isto? Eu estou a meter isto aleatoriamente, não é fácil ideia do que isto seja. Sinceramente. Pá. Peraí. Isto não pode sair aqui. Vai então. Tem de ser mais um grande, certo? Eu acho que sim. Acho. Não é que só encontra pequenos. Não, isto era a porta que se fechou. Ai, a sério? Calma, tem calma, João. Deixa-me tentar entender o puzzle. Como é que foi parar ali em cima? Deixa-me tentar fazer o puzzle. Tem de haver forma de dar a volta a isto. Deixa-te ter calma, tá? Sossega-te lá, mano. Deixa-me lá pensar um pouquinho. É ali em cima. Vai, então. Não sabes porquê. Oh, Nate, por vezes és muito fraquinho. Por ali, talvez. Eita, maluco, não consigo ver nada. Esta tela descodifica as imagens. É isso, o que é que vês? Ok, um parece uma cruz e o outro tem quatro círculos. Ei, é o mesmo símbolo que está nestas rodas. Parece que os símbolos giram em sentidos opostos um ao outro. Okay. Mas o que é que isso quer dizer? Espera, deixa-me lá ver novamente o símbolo. Ok, um gira para cá, outro gira para lá. Tá. Ah, é muito bom. Mesmo a sério. Ganda puzzle. Olha ali, está ali no tesouro. Onde é que está o tesouro? Tesouro, tesouro, tesouro. Só o tesouro, meu. Não. Será que estava a piscar? Enfim, estava a assinalar isto aqui. Enfim, não vale a pena. Não vamos perder mais tempo. Ok, então... Sei lá. Não, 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 não. Deixa de estar, meu. O que estás a fazer, mano? Vamos é colocar ali... Este. Calma. Vai. Então, apanha-me. Grande otário. Então, pera lá. Então, muito provavelmente... Pera. Tira. Vai ser aqui. E este. Provavelmente. Aqui, não, sempre no botão, e este aqui, talvez, penso eu.
Ok, e agora, aqui, há algum símbolo igual? Ah, há este aqui. Será que vai dar? Vamos tentar. Vamos tentar, não vou tentar nada. Será que vai? Ok. Isso não funcionou. Pera. Mas que raio, estes são os símbolos certos. Devem estar nos sítios errados. Pois. Havia mais alguma coisa sobre a imagem na parede? Espera lá. Aquele símbolo das quatro... Aqueles quatro círculos rodava para lá e o outro rodava para o outro lado. Isso também não funcionou. Parece que as duas rodas dentadas ao pé uma da outra giram em direções opostas. Pois. É aqui que está mal. Então, provavelmente vamos ter de encontrar outra diferente, não? Vai, vai, tem. Olha, aqui está um tesouro. Ok. Aí, é sério. Eu acho que está tudo certo. O que é isto? Vamos levar isto para lá. Não sei se isto fará parte ou não. Eu acho que... Este aqui... Pera, deixa-me lá rodar isto novamente. Pois, esta aqui está a rodar ao contrário, esta. Não está a rodar bem, está a rodar ao contrário. A questão aqui agora é... Há aqui alguma coisa no livro do Drake? No diário do Drake? Aparentemente não. Ok. Temos de encontrar uma que rode no mesmo sentido que as outras. Eu não quero ajuda, Joe. Tá, obrigado por tentares ajudar, por seres simpático. Mas eu não quero ajuda, quero resolver isto completamente sozinho. Sozinho. Será que há aqui mais alguma coisa que nos possa ajudar? Eu acho que não. Ok, vamos aproveitar para ver. Ei, esta tela descodifica as imagens. É isso mesmo. O que é que vês? Ok, um parece uma cruz e o outro tem quatro círculos. A cruz gira para lá, é o mesmo símbolo que está para a esquerda, enquanto parece que os símbolos giram em sentidos opostos um ao outro. Giram para a direita. Mas o que é que isso quer dizer? Não há aqui mais nada. Então vamos, sei lá, apanhar isto aqui. Tentar colocar e vamos ver. Pois não dá para colocar. Dá? Não dá. Mas apareceu aqui quadrado. Como assim? Hã? Então, primeiro apareceu quadrado. Estás a brincar comigo, Ju. Só podes. Será que assim vai? Isto parece tipo... Enfim, vamos tentar. Vamos tentar. Aquele símbolo... Parece que assim também não dá. Não percebo, as rodas estão todas no sítio. Talvez tenham de estar em sítios específicos. Espera. Oh, vale a pena tentar. Espera, deixa-me ver uma coisa. Não, deixa isso. Deixa isso. Deixa-me ver uma coisa. Pois é que... Aquilo ali também está a rodar de maneira errada. Este está a rodar de maneira errada. Não, não é esse, otário. É este. Tira esse. Ah, peraí. E se for assim? Tira. E se for assim? Vamos tentar assim. E se for assim? Assim é capaz de dar. Vamos ver. Se é capaz de funcionar.
vamos ver agora. Não! Oh, idiota, larga isso! Agora foi, meu! Agora oh, maluco! Fiz. É isso! Olha lá! Ai, não digas que é mais puzzles! Ah não, voltamos à sala inicial. Certeza que é de um tesouro que andam à procura? Yep. Ok. Todos os membros pendurados? Isto dá-me arrepios. Ai, umas puzzles, meu. Ai, houve. Pessoal, eu vou terminar por aqui este episódio. No próximo, vamos concluir mais um puzzle então. Neste episódio foi basicamente só concluímos puzzles. Vamos ver então onde é que vamos conseguir chegar no próximo episódio. E vamos concluir também este puzzle aqui, que este parece-me ser bastante mais complicado. Temos de fazer o quê? Criar tipo uma pessoa a partir destes pedaços de pessoas. Enfim. Espero que tenha. Ah, maluco, olha ali à frente. Lá à frente está a estátua que temos de imitar. Ah, isto não vai ser difícil. Acho. Ok, vocês esperam aqui. Vou dar uma olhadela. Então pera, temos que criar basicamente uma pessoa, certo? Mas tem de ter a lança. É interessante, meu. Bastante interessante. Isto é para, sei lá, movimentar aqui as peças. Isto parece-me que vai ser complicado. Eu estava a dizer que não parecia-me que não ia ser complicado, mas parece-me que vai ser complicado. Enfim, pessoal, no próximo episódio continuamos então deste ponto e vamos tentar resolver este puzzle, mais um, e ver onde é que isto vai levar. Espero que tenham gostado deste episódio, deixem o vosso likezinho se gostaram, como sempre. Partilhem também com amigos e família o vídeo, que ajuda imenso a que o canal seja mais divulgado, a que o YouTube recomende mais pessoas veem e etc. São novos por aqui, inscreva-se no canal, salve o vídeo novo todos os dias, temos mais de 1200 vídeos neste canal, fazemos lives também 3, 4 vezes por semana no nosso canal secundário, Tiago MCC Gamer, vou deixar o link para o canal na descrição deste vídeo. Ativem também o sininho com duplo clique para receberem notificações cada vez que eu postar um vídeo novo aqui no canal. Amanhã, sinceramente não sei o que vai aqui sair. Passem por cá, provavelmente Uncharted 3, novamente, mais um episódio. Passem por aqui, de certeza que algum vídeo novo vai sair, tá? E enfim, este foi então Uncharted 3. Obrigado pessoal e até à próxima.